Memória Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Dessa vez estou aqui com o Cássio. Beleza, Cássio? Isso aí, pessoal. Cara, gente boa, pancada. Muito feliz mesmo aqui por ele estar cedendo aqui o local para a gente gravar. Aliás, ele tem umas histórias aqui do local, certo? Pessoal, trabalha aqui, é tudo dele. Pessoal diz que a noite aqui não fica nem ferrando, né, Cássio? Pessoal que a noite não fica aqui, mas nem a pau, trabalham aqui, mas diz que quando fecha ali durante a noite aqui, não é legal, ele tem medo, tá, porque tem umas galerias aqui, um lugar que a gente vai estar descendo ali, correto, Cássio? Correto. Aliás, o Cássio, você quer atender aí, Cássio? Alguém te ligando? Pode atender, sem problema. O Cássio tá atendendo aqui, o que acontece, pessoal? Vocês estão vendo aí, cara, não tem nada aqui, é tudo na hora mesmo, certo? É tudo na hora, só dá esse tempo aqui pro Cássio estar atendendo o telefone ali. Também tá no horário dele de trabalho, é dele aqui, correto, pessoal? Vou mostrar pra vocês aqui um lugar bem grande, são várias galerias, a gente vai estar descendo ali. Aliás, pra quem conhece o Cássio, tá, é onde tem também lá aquela parte gigantesca lá do sítio, onde é depositado os carros lá que aconteceram o acidente. Eu já fiz algumas filmagens, aliás, tô devendo um retorno lá naquele local, certo? Tá, então, é isso. E aqui, pessoal, ficam muitas peças aí, como vocês estão vendo, certo? O pessoal trabalha aqui. E ali no fundo tem alguns carros de acidentes e tal, e até uns bancos antigos que são tirados, removidos desses carros, né? Então o local, ele também tem um certo, carrega, assim, opa, beleza? Chega aqui, irmão, vem cá, rapaz. Tem pessoal que trabalha aí, tem, ó, vou chamar aqui o, como é que é o nome dele? Rafael. Ô, Rafael, vem cá. Vocês viram aqui, ó, tá o Rafael, certo? Rafael trabalha aqui, beleza, Rafael? Olá. Cara, manda um forte abraço a esse pessoal aí. Certo. Né? Rafael que tava me mostrando ali o fundo ali, o proprietário aqui é o Cássio, mas o Rafael tava me mostrando. Fala aí, Rafael, você tem coragem de ficar à noite aqui? Rapaz, nem se pagar, não fico não, moço. Mostrei um vídeo pra ele aqui, pessoal, mostrei um vídeo lá da visão, daquela assombração que apareceu lá. Cara, foi pancada? Você arrepiou? É isso. O negócio meio tenebroso, hein? Você mostrou pro Cássio, né? O Cássio assiste, o Cássio acompanha aqui. É, mas é isso aí. Beleza? Tamo junto. Fechou. Vamos lá, Cássio? Bora. Bora então. Aliás, peraí, calma aí. Deixa o Cássio contar aqui pro pessoal, né? Conta aí, Cássio. O que aconteceu? Você tá me falando aí que na sua casa houve um vulto que passou, foi isso? Isso, a minha esposa viu uma sombra passando do quarto pra sala. Do quarto pra sala? Do quarto pra sala. Isso. Essa semana. O Cássio mora aqui bem perto, tá, pessoal? E cara, olha essa semana, pra vocês terem ideia. Então, são coisas que pode estar ligada, né? Vamos lá, Cássio. Bora. O Cássio vai estar acompanhando, deixa eu clicar aqui pra ver se essa câmera lá, ela... Aí, ó. Mostrar aqui com calma aqui pro pessoal, cara, é um lugar imenso, super grande. Cara, aqui dá mais ou menos uns dois quarteirão, não é não, Cássio? Dá um quarteirão? Cara, é gigante aqui, pessoal. O Cássio tá com a lanterna aqui, porque essa câmera aqui 4K, o que acontece? Tem certos lugares que fica escuro, né? Nessa parte aqui tá legal. Mas se a gente acabar entrando ali, eu acredito que essa aqui ainda tá legal também. Vou pegar um pedaço mais escuro, ele tá com a lanterna pra ajudar, certo? E... aqui é o caminho, né, Cássio? Não. Aqui vai direto lá? Isso, e onde a gente pode estar dando uma andada nas galerias, aí, algo do tipo? Pra cá, sim, pode ser aqui? Cara, olha isso, pessoal. Aí, ele tá ajudando aqui com a lanterna. Cara, realmente é um lugar aqui. Cara, é sinistrão, hein? À noite.
tem pra contar coisas que você já passou aqui, Cássio? Ah, aqui ele fala de... Passou na rua ali, escutou nego gritando, barulho de ferro batendo. Isso da noite? Isso da noite. Da noite. Ah, antigamente tinha mais, né? Hoje o nego não fala muito. Antigamente tinha mais. Pra que vocês entendam, você pode olhar um pouco aqui, Cássio? Pode virar pra mim aqui mirando no chão? Pode olhar aí pra vocês entenderem, pessoal. Tem uma escada aqui, tá? É óbvio que fica um pouco escuro aqui, mas aqui já vai ficar bem clarinho. Aí, ó. Ah, e aqui são os bancos, ó. São bancos que já foram removidos de carros de acidente, né? E esses carros que faz tempo que aconteceram? Esses... Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Cara, terrível, hein? Minha nossa. Pode mostrar aqui, né, Cássio? Pode. Cara, olha a situação. Presta aqui deixa eu aqui, pra eu melhorar aqui. O pessoal entender. Olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, não é fácil, hein? Parece que fica até um cheiro nos automóveis, né, Cássio? Fica, né? Pelo do que aconteceu com o corpo, né? Cara, realmente tem um cheiro que fica nos carros, hein, pessoal? Fica um cheiro forte aqui, ó. Pode ser do estofado antigo também, mas de infelizmente acaba ficando, né, Cássio? Né? Cara, o que aconteceu com esse aqui, Cássio? Que amassou e bateu no poste, esse aqui? Esse daqui foi no poste. Foi no poste? Foi no poste. Cara, você é louco, e ali que amassou o teto, lá tudo? Na nossa, na traseira? Se tivesse vindo de frente, tinha virado um carro desse aqui, esse tinha virado um pastel. Esse aqui foi na... Esse foi na carreta. Esse aqui? Esse foi na carreta. E esse aqui? Esse daí foi só capotado, só. Capotou? Só. Cara, que triste, hein? Poxa vida. E tem uma parte superior lá, né? Tem. Cara, eu fico até imaginando aqui, cara. Eu aqui à noite... Bom, pessoal, é o seguinte. Deixa eu passar pra vocês. Ó, Cássio, obrigado. Deixa eu passar pra vocês uma coisa aqui. Eu tô fazendo essa filmagem aqui durante o dia pra mostrar pra vocês o local, certo? Óbvio que vai estar fazendo um retorno aqui, certo? Pra mim tá fazendo uma filmagem à noite, usar os aparelhos, tentar uma comunicação com o Piá aqui no local. Até porque ele mesmo disse que a casa dele ali, ou vocês viram aí que a esposa viu um vulto passando. Cara, não é legal. Óbvio que deve ter ficado gelada, cara, não é legal. Então o que acontece? Não tem uma data certa, eu acredito que talvez semana que vem, após vocês assistirem esse vídeo, semana que vem a gente vai estar gravando aqui, né, Cássio? Porque necessita do tempo dele, ele faz as viagens e tal, então tem que ter esse tempo pra gravar aqui dentro, correto? Então dependo disso. Sexta-feira já não vai dar pra ele chega no domingo. Eu também vou ter que estar viajando aí pra estar gravando num local aí, que é surpresa, você é louco, o Cássio já sabe. Mas a gente vai contar aqui não. Não é não? Pancada, local aí, vou estar viajando. Certo? E é isso aí, pessoal. Então, cara, deixa eu dar uma olhada aqui. A gente não vai ter a previsão certa de um retorno aqui no período da noite, certo? Mas eu vou estar ligando o aparelho aqui. Só pra me aproximar um pouco aqui dos carros, tá, Cássio? Tá. Só pra tentar aqui alguma coisa mesmo durante o dia. Me chamou a atenção até quando eu desci ali com aquele rapaz aqui, pessoal. Foi os bancos aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Tá dando um toque. Tá vendo, Cássio? Olha isso, ó. Tá vendo o aparelho dando um toque? Ó, ó, ó. Isso aqui é banheiro, né, Cássio? É banheiro masculino, feminino. Opa, olha isso, viu? Ó, cara, não sei, às vezes eu acabo no... Olha isso, cara, tá tendo um contato aqui, mas eu vou fazer o seguinte. Vou estar fazendo esse retorno aqui, no período da noite, a gente não sabe quando. Tem autorização, né, Cássio? Lógico que tem, o Cássio é proprietário aqui do local, tá, pessoal? Tá, não é funcionário não, ele é dono aqui do lugar. Certo? Aliás, eu tava falando aqui pro pessoal que eu preciso, tô devendo um retorno lá em cima, lá no sítio lá, né? Nos carros lá. Tô precisando fazer um retorno. Cara, eu tenho que agradecer muito o Cássio, é uma pessoa muito bacana, pessoal. É isso, certo? Mostrei aqui pra vocês. A gente vai fazer o retorno e finalizar lá onde começou, certo?
para que vocês vejam aqui o retorno, como é que é. Passam carros ali, pessoal, que não é legal, certo? Essa câmera, o áudio dela é um pouco diferenciado, eu não sei porque é meio abafado, mas eu acredito que vocês estejam escutando perfeitamente aí. E é isso, vamos lá, Cássio, posso estar usando a lanterna? Beleza? É isso aí, pessoal. Até a próxima. Até a noite. Com mais um Memórias Sobrenatural. Obrigado, Cássio. Tamo junto. Agora a gente sobe só pra finalizar aqui, Cássio. Uhum. Porão do retrovisor? É. Conta aí, como é que é aí, Cássio? Ô, Cássio, tá escondendo ouro aqui, Cássio. O Cássio sabe onde está as assombrações aqui, não quer contar, hein? Um lugar que tava construindo, né? Deu uma parada. Nunca mais guardou nada lá dentro. Tá até em construção, você entra lá, tá até escurado. É um porão? É, um porão. É tudo escuro. Até de dia você desce lá, você não vê nada, assim. E fica aqui no. Aqui na. Na... É? Ué, olha que bacana. Quer dia a gente vai lá então, Cássio. Vamos. Beleza aí, ó. Fechou? Com certeza. Obrigado. Falou. Bom, é isso aí, pessoal. Olha só, são seguidores aqui do canal, cara. Eu fico muito feliz aí pelo carinho e reconhecimento de todos eles. Lugar aí, ó, pra vocês verem. Porão, hein? Ok? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Fazer um retorno aqui no período da noite. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.